Tomei banho. Eu acho que ele foi tomar banho, cara. E é o seguinte, eu vou tentar dar um susto nele. Vou ficar parado ali na hora que ele sair do banheiro, não sei. Como se estivesse rendendo ele. Vamos ver qual que vai ser a reação dele. E depois eu vou tentar dar um susto no Henrique. O bagulho vai ser louco, mano. O cara tava chupando o dedo. Tava tá cantando. Bora lá trollar ele. Ele tá reclamando, parece que a água tá fria. Peguei as roupas dele.
Ele tá tomando banho mesmo. Achei que ele tava só lavando o pé. Ele tá tomando banho mesmo. Vou dar um susto nele, mano. Tirei a toalha dele ali, vamos ver. Ele vai ter que começar a chamar e eu vou dar um. Eu vou abordar ele. Ficou com água, liguei a torneira. Henrique! Oi, Henrique! Henrique! Meu Deus do céu! Henrique, vem, se esconde! Henrique! Henrique! Tem ladrão aí, viado! Sai daí! Henrique, tem ladrão aí! Entrou gente aqui dentro! Henrique, tô falando sério, viado! Acorda! Você vai morrer fora! Sai daí! Ai, mano, tu que porra é essa aqui, velho? Tem ladrão aí, viado. Entrou gente aqui dentro da casa. Você vai morrer aí, viado. Sai daí. Se esconde, gente. Caraca. Au. Oi, Henrique. Tá aqui? Fala aqui não, fala aqui não. Sai daí, porra. Eu que já tô batendo aí, velho. Tá. Você já chega aqui, vai zoada do caralho, velho. Porra é essa aí, ó. Meu Deus do céu! Nazareto, velho! Que vocês estão fazendo, porra? Eu tô aqui mó tempão, vocês dormindo. É o quê? Olha quem tá aí! Caralho, velho! É eu, Zé Ruela! Viado, você que escondeu minhas roupas? Lógico! Ah, filho, eu tô aqui mó tempão, rapaz. Eu achei que era o Henrique, mas você não ia lá levar o Cauê no negócio? Não tinha compromisso com ele? Mas eu vim, rapaz. Oi, eu tô tremendo de frio, viado. O cara vem com a porra da arma bem na cara do cara, é? O cara não acorda não, velho. Pô, cutucar ele que não acorda. Eu gritei esse aí no monte lá, achei que você que tinha pegado minhas roupas, viado. Cutuquei ele um monte, ele nem acordava. Aí vem com a lanterna bem na cara, com a lanterna e a arma na cara do cara. Vai pôr a roupa, vi, descobre. Tá frio pra cacete. Descobre, vi. Eu vou terminar de tomar banho aqui em cima. Doideira, velho. Porra. Você vai estar fudido, tá, Thiago? Olha, vocês não zoam eu? Olha aqui, escuta. Não é brincadeira não, Thiago. Não, escuta. Tá pelado, pelado. Escuta, vocês foram dormir, deixou a porta aberta, tudo ligado, bateria. Foi a última a subir.
Ah, Henrique, você não tem vergonha na sua cara, não, rapaz? Não tem vergonha na sua cara. Você não tem vergonha na cara, não? Mas tá aí. Ah, você... Meu namorado, ele ficou lá embaixo, ó. Você tava com o telefone... Ô, Wellington! Oi. Você chupou o dedo, viado! Chupando o dedo! Eu filmei ele chupando... Tô falando pra você! Ô, Wellington, mas andar mais você é foda, velho. Você passar aqui e não chama logo o cara, se esconde! Esconderijo! Ué, eu gritei, eu vou te dar uma corda, parece uma pedra! Meu Deus do céu! Nada, esconderijo bonito, você tava aí, você ia fazer o quê? Você ia sobreviver, entendeu? Ah, mas primeiro ele ia pegar você! Tá, e você ia escapar! Mano, tá doendo minha barriga, tanto rir. Véi, os caras é zica demais. Um chupando o dedo, o outro cutuquei um monte pra acordar. Acabou a água, viado. Acabou a água. Ah, não. Acabou? Será que foi porque eu liguei a torneira? Tô cheio de sabão. Sério? Aham. Cara, eu liguei a torneira lá, catei a sopa dele e saiu pelado. Assim, eu achei que você tinha escondido, Henrique. Eu escutei, nem daqui eu saí, meu irmão. O Thiago falou assim, que capacidade que nós dois ia ficar. Mas vem aqui os dois. Já tá muito frio, vou ter que tomar banho lá embaixo. Não sei se tem água, voltou. Ó. Caramba. A trollagem foi boa, vai lá. Você tá lascado, velho. Não, foi boa. Você tá lascado. Foi top, não foi? Henrique, nós vamos armar pra pegar ele, tá? Você está armando um monte comigo? Não, Thiago, foi top, mas aí você só pega mais pesado, velho. Já passou ali, você chega com a arma na cara do cara, se o cara for doente do coração, já vai. Mas eu te acordei ali pra você me ajudar. Foi top, cadê minha sopa? Cadê minha sopa, velho? Nossa, tô doendo de frio. Tô cheio de sabão, cheio de sabão. Mas você chupa dedo, velho. Quem chupa dedo? Tá louco? Tá falando isso aí só pra não ficar me zoando. Não, mas ele filmou, você tá lascado. Que filmou? Não chupa o dedo, não. Não. Galera, deixa esses comentários se vocês viram ou não viu fulaninho chupando o dedo. Olha lá. Nem impressão não tem, ó. Falei assim, eu vou dar um susto. Eu falei, eu não ia vir mesmo, tá ligado? Aí eu falei assim, Thaís, dá tempo, aqui, vamos ir pra lá. Não, Thiago, mas esse tipo de brincadeira. Galera, trolei grandão os caras. Ô, e segura. Ei, chega aí. Você não sabe o susto que eu tomei, velho. Eu tava subindo aqui, mano, tinha um. Eu caí aqui, ó. Tinha um gambá enorme aqui, velho. Enorme. Ele subiu e ia pra cima, cara. Enorme. Vai descer pra você, então. Hã? Ele vai descer e vai entrar no meio das cobertas nossas ali, tá? Lascou, hein? Eu grandão, hein? A Thaís tá aí também? Cadê a Thaís? A Thaís, ela foi buscar lanche pra nós. Vai ter lanche, então? Mas... Você quando enxerga a buzina... você não quer que eu vou buscar? Dá seu cartão pra você lá buscar. Eu vou lá. Eu vim lá pela cerca, fi. Por baixo? Por baixo. Lá onde não encontrou aquela macumba lá. Eu dei boa de tava, vai dormir, vai demorar, velho. Vim e tal. Eu morri quietinho, tô morrendo. E tá frio, ó. Vai lá, põe a roupa antes de ficar doente, fi. Já tá frio. Galera, essa foi mais uma trollagem aí do Thiago Furacão. Espero que vocês tenham gostado. Ah, trollagem saudável. Os caras. Saudável. A sopa tá ali, ó. Tá ali, ó. É uma trollagem aí, é divertimento. E espero que vocês tenham gostado. Jamais ia colocar eles em perigo, em risco. Aí, ó, minhas roupas, tudo aqui, ó. Mas, tamo aí, filho, pra trollar. Vai ter troco, filho. Tá bom, filho. Isso aí foi nada, tá? Mas quando eu chamo vocês dizem, mas eu não tô no meio. Tem que ele faz aí, vai tá ter bem? Uma pesada, tá? Vai só pra pesar. Você e uma só pra você. Vai tá certo. Galera, desce o dedo no like. Se você não for inscrito, se inscreva aqui no canal. Não vou pegar mais, não. E é nóis. Tchau!